Hi friends, we are here with Cristiano. He is a builder. He's the builder that is helping us to fix Jonas' house. He just fixed that machine under there. You see all the mess. But it's part of the struggle we're facing. In this way, Jonas is going to make the wall cloth, beautiful wall cloth. We are just making a test here so you can see. And Cristiano is very important for our work as well as Jonas, that will be doing the artwork, and others will come. But this is the very beginning of all we are doing, so you can understand. If you want to see all our other videos, what we're doing to get organized, to reforest the Amazon, and why these two guys are so important, search for embracetheamazon.org in YouTube and find all our videos. Embracetheamazon.org and see all this happening. Olá pessoal, estamos testando a máquina aqui que acabamos de montar para o Jonas trabalhar e fazer as peças de trabalho em madeira. Os relógios que ele fará são relógios muito bonitos. Isso aqui é o que a bagunça que fizemos para arrumar a máquina, estamos testando. Somos muito gratos ao Cristiano porque conseguiu arrumar isso pra gente. O Cristiano é uma peça fundamental, ele é o construtor, ele faz de tudo. Assim como o Jonas. O Jonas é o artesão, artista. Então são duas pessoas extremamente importantes para tudo que estamos fazendo. E se vocês quiserem conhecer todas as nossas ações, tudo o que faremos para que possamos reflorestar a Amazônia a partir desses trabalhos, vocês estão vendo. Acompanhem os nossos vídeos, são muitos vídeos, passo a passo, tudo o que estamos fazendo. Procure por abraceamazônia.org no YouTube e vocês verão tudo o que estamos acontecendo. abraceamazônia.org